Canal, já aproveita para se inscrever, deixar o seu like e ativar o sininho de notificações e já corre lá, ó, no Instagram, porque é muito importante também para mim. Como vocês viram aí, acordei hoje bem cedinho, fiz meu devocional, me arrumei. Por que, gente? Por que será tudo isso? Hoje a gente vai fazer as fotinhos da digestante minha, e aí já tô quase pra ganhar a nenê, e a gente deixou pra última hora, como tá sendo tudo aqui nesse canal. E aí vai tirar foto eu, o Arthur, o Vi, e a nenê da minha irmã tá aqui também, eu também já vou levar ela, não sei se eu vou tirar foto com ela, só que tô levando ela toda arrumadinha também, gente. Ó, ela tá aqui, a princesinha da tia, né, meu bem? Toda gata, toda princesa. Eu já me arrumei, coloquei essa roupinha aqui, ficou bonitinho. Aí o Vida tá aqui, já se arrumou, agora tá arrumando o cabelo do Tutui. Tá todo mundo gatão, né, meu bem? Olha, né, meu bem? Você tá gatão também? Deixa eu ver. Tá muito lindo, agora vem colocar a roupa, vem. Então agora a gente já tá indo já, porque senão a gente vai acabar chegando atrasada lá, que a gente tem que estar lá 10 horas. Agora é 9 e 10, mais ou menos. Então partiu. E aí, galera, estamos aqui no estúdio. Olha lá, estão se preparando. Estão se arrumando. Só que na hora que você sair, você vai ter que só tampar com gesso. Eu tenho que tampar os outros buracos. Estão se arrumando, estão se preparando para tirar foto. Qual que é o seu nome, Tutui? Fala pra ela. Arthur. Meu Deus. Não, eu tenho balanço na casa. Ah, você tem também, né? Aquele balanço de balançar igual você balança. É, esse não é de balançar, não. Tem um balanço lá em casa. Tem que tirar a foto. Vai lá pro fundo e volta. E a manuzinha. Oi, tio. Não vai tirar uma foto, tio? É. Eu não sei.
Acabamos de sair de lá, gente. O Vi fez alguns takes aí pra vocês poderem ver. Deu tudo certo. Depois vocês vão lá, eu vou depois deixar uma fotinha aqui pra vocês poderem dar uma olhada. Só que vocês vão lá no Instagram pra poder ver todo o resultado. Porque a Jéssica, gente, ela é um amorzinho, de verdade. Surpreendi pra vocês. E eu acho que vocês vão gostar muito do trabalho dela. Porque ela, meu, ela dá super atenção. De verdade mesmo, né, mozão? Isso aí. A Nenê tá ali, Tutu tá aqui. Ela é muito boa. Ela é muito boa. E agora a gente vai pra casa, porque a gente esqueceu a mamadeira da Nenê. E aí a gente vai pegar a mamadeira dela pra poder ir pra fazer a fotinho da Helena, que é 13h. Aí agora a sessão é com a Helena, gente. Então agora a gente vai passar em casa, ficar um pouquinho lá em casa, porque ainda é 11h, lá é 13h. Então a gente vai ficar um pouquinho em casa e depois a gente vai resolver... Bom, gente, a gente passou na casa da minha mãe, eu nem mostrei pra vocês, a gente almoçou lá. Aí eu passei em casa, ó, peguei a mamadeira dela, tô fazendo marabalismo aqui, ó, pra poder dar mamar pra ela, porque a gente já tá já praticamente atrasado pra ir tirar fotinho dela. Tem que estar lá 13h, já é 12h40, mais ou menos. 46. 12h47 já. Então a gente tem que correr pra lá. E aí quando chegar lá eu mostro pra vocês aí as fotinhas que ela vai estar tirando. Aí o Tutu e a gente passou, deixou ele em casa, ficou lá com a minha sogra. Porque senão, gente, ele não deixa, gente. Ele fica toda hora querendo fazer, querendo mexer, querendo ver as coisas. A gente preferiu deixar ele lá, porque aí pelo menos a gente consegue dar mais atenção pra tirar as fotinhas. Espero que vocês estejam gostando desse vídeo aí. Chegamos aqui agora fazer a fotinha da princesinha. Helena! Helena! Tá gostoso o biscoito aí? Helena! Olha que patinha! Helena! Eita! Tutu tá aqui, gente. Acabei de chegar em casa. Oi, meus amores. Voltei aqui só pra poder encerrar o vídeo pra vocês. Já estou aqui confortável com meu vestidinho de lei. A Nenê já dormiu. Agora já é 3h30. Já faz umas 2h30 que ela tava dormindo. Já mamou. Tutu já brincou, já sentou, já levantou, já fez um monte de coisa, né, filho? O que que tá com essa cara? O que que tá acontecendo? Vai entender. É trollagem! Tava todo feliz aqui até agora, do nada. Emburra. Mas tá bom, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, já aproveita pra se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sininho de notificações. E já corre também lá no Instagram, porque eu postei as fotos... alguns videozinhos do ensaio de hoje. Espero que vocês gostem muito. Então é isso aí, gente. Beijo, beijo. Tchau, tchau.